E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra, galera. O vídeo de hoje eu vou trazer um mini trailer aí que a Kefiko postou ontem no Facebook. Tô trazendo hoje pra vocês, eu achei o trailer sensacional, muito top, tá galera? Tá a imagem aí na tela aí, já tem mais de 70... quase 70 mil pessoas já que visualizaram, eu achei muito top, tá galera? Antes de eu botar o trailer aqui pra rolar aqui, eu gostaria muito de pedir o like de vocês. Deixa o like, compartilha o vídeo com um amigo de vocês, vamos bater uma meta aí de 1000 likes nesse vídeo, tá maneiro? E se você quiser fazer parte aí da nossa... do nosso grupo do Facebook, o link tá aí na descrição, beleza? Dá essa moral pro Tubarão, valeu? E programação no canal sempre às 12 horas. Às 16 e às 20 horas. Hoje, acredito que esse vídeo vai ser um pouquinho entre meio-dia e meia, uma hora, sei lá. Entre meio-dia e uma hora vai sair, porque ó, o Tubarão acordou tarde, malandro. Domingo é dia de descanso. Vamos botar aqui pra rolar aqui, galera. Vocês terem uma ideia aí, ó, galera. Repara aí que tá rolando aí, a imagem fica um pouco zoada, tá, galera? Mas depois que passando vai ficar maneiro. Olha isso, cara, que top, cara. Vários cenários aí, ó. O zumbi correndo, aí abrindo um caixote ali. Mano, largando o alce, bicando a cabeça. Sabe que todo mundo sabe que Tubarão sempre curtiu essa parada do bico. Chegou o cachorro ali, ó. Chamou o cachorro. Olha esse, que top. Agora vai acabar o mini trailer. Eu achei sensacional. Deixa no comentário o que vocês acharam aí desse mini trailer aí. Valeu, galera. Então, galera, chegamos aqui na nossa gameplayzinha aqui, ó. Tô naquela minha base. Eu invasor, tá? Dei uma esquecida nela, né, galera? Eu sei que, pô, Tubarão deu um molezinho aí. Mas beleza, galera. Olha isso daqui, galera. Porra, tô chateado aqui porque eu não fiz a bancada lá de cirurgia, né? Aquela parada lá de, ó, olha isso, ó. Tá pedindo álcool, galera. Tá pedindo 10 álcools aqui, eu não tenho, tá? Não fabriquei. Então, galera, nosso próximo objetivo aí, eu vou ter que fazer essa bancadazinha aqui, ó, galera, ó. Leito cirúrgico, pra gente poder fazer nosso álcool aí. Porque já é a terceira vez que eu perco o vendedor por causa disso, tá, galera? Já é a terceira vez, mas tá maneiro. Vamos partir aqui pra nossa gameplayzinha aqui, galera. Porque a gente tem que, pô, evoluir essa conta aqui, cara. A outra conta já tá full. Tá certo que a outra conta a gente tem que farmar bastante. E essa daqui não, tá, galera? Essa daqui a gente vai na disciplina ali. Vamos botar um 20 aqui. Vou limpar esse daqui, tá? Eu não sei se esse evento aqui é um antigo que eu já fiz ou é um novo. Então, o que eu vou fazer aqui? Vou pegar aqui. Vou na caixa de ajuda aqui. Vou sapecar geral. E vou lá naquele evento lá, vamos ver se a gente consegue alguma coisa de bom naquele evento lá. Não tô levando uma arma de fogo, tá? Tô levando machadinha de... tô levando machadinha de ferro. Beleza? Frutinha a gente pega, tá, galera? Frutinha a gente... ó, já veio um candango aqui pra cuspir na gente. Caraca, travou, galera. Travou. Mas tá maneiro, vamos lá. Beleza, beleza. Não sei se ele... ah, já tá ali, ó. Já vamos pegar logo aquela parada ali, ó. Ó, beleza. Show de bola. Tá maneiro isso aí, ó. Vamos abrir esse caixote aí e vamos ver se vem coisa boa pra gente, tá, galera? Vamos ver se vem coisa boa pra gente. Tomara que venha uma arma de fogo, né, cara? Ia ser da hora, não. Vê um... Opa! Isso aqui, ó. Vamos deixar essa picareta ali. Vamos pegar essa parada aqui. Beleza, aquela parada ali é top. Vamos voltar aqui. Vamos naquela parada lá. Se não der certo, a gente pega e vai numa floresta ali pra catar madeira, tá, galera? Vamos farmar madeira pra gente poder conseguir alguma coisa. Galera, deixa o que vocês acharam aí naquele mini trailer lá, cara. Eu achei sensacional, muito top. Aqui fui arrebenta nessas paradas de mini trailerzinho aí. Mas os multiplayer mesmo, a porra que fino traz, né, galera? Vamos lá. Vamos lá ver se a gente consegue alguma coisa de bom aqui. Vamos ver que a gente... ó, isso aqui eu vou ter que jogar essas paradas aqui, eu jogo fora. Isso aqui eu vou comer logo, galera, que a gente tá ali com 25 ali, ó. Vou beber uma água aqui, beleza. Na verdade, tinha que beber duas águas ali pra completar, né? Vamos colocar uma entrada aqui e vamos ver, galera. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa de bom aí, beleza? Aquele mini trailer ali eu curti, achei da hora, tá? Agora vamos ver se... não, é o evento que eu já tinha feito, tá, galera? É o evento que eu já tinha feito. Tem as paradinhas aqui, ó. Beleza? É o evento que eu já tinha feito. Agora vamos ver se a gente tem tábua de carvalho aqui, galera. Não tem tábua de carvalho aqui. O que eu vou fazer aqui, galera? Já que a gente tá aqui, o inventário tá lotado. Beleza, show. Eu vou na floresta ali, porque na floresta ainda tem aqueles caixotes, tá? Aqui eu não tenho caixote. Eu já peguei aquelas tora de carvalho, né, galera? Então, acredito que depois era aquele tempo ali, a gente consegue alguma coisa de bom, tá? Beleza, vamos ver aqui, ó. Vamos botar um correio aqui. Show de bola. Tem duas paradinhas aqui, ó, galera. Tem um vendedor e o coisa, tá? Tem um vendedor e o coisa ali, beleza? O vendedor é a caixa de ajuda, né? Da hora mesmo. Vamos lá, vamos com tudo aqui que a gente...
Aqui a gente é insanidade mesmo. E vamos lá. Tem que pegar logo esse zumbi aqui, ó, galera. Vamos sapecar o zumbi todo. Vamos sapecar o zumbi todo, depois eu pego e faço a farmada, valeu? Depois eu pego e faço a farmada. Ah, peguei a porra do... do peru, mané. Tubarão burrão. Ainda chamei outro, ó lá. Aí complica, né, galera? Aí complica. A parada que eu vou utilizar uma porrada só com o nosso facão, eu tô utilizando dois. Beleza, beleza, tubarão. Beleza. Isso aí, ó. Passa aí as estratégias pro novato aí. Faça a estratégia decente, né? Pegou aqui, ó. Show. Vamos botar pra baixo aqui essa setinha aqui, ó. Beleza. Não dá pra pegar nada. Ah, meu Deus do céu, tuba. Tá maneiro, tá maneiro. Vamos ver aqui, ó. Vamos pegar logo aquele ali. Que a gente fica com esse caixote livre aqui pra gente, tá, galera? Fica esse caixote livre aqui pra gente. Beleza, show. Vamos ver aí, ó. Vamos ver aí que a gente consegue nele aí. Ficou um pouco lento a caminhada ali do boneco. Opa, show, show de bola. Joga pra lá. Joga essas paradas todas pra lá. Depois a gente pega, tá, galera? Beleza, beleza. Até a tábua a gente conseguiu ali, ó. Machadinho de ferro, vamos jogar pra lá pra não dar BO. Vamos jogar esse racha-cuca pra lá. Essa lata de comida a gente joga pra cá, beleza. A água a gente pega também. E vamos que vamos, tá, galera? Vamos que vamos. Vamos pegando essas paradas desses zumbi aqui. Beleza, show. Essa carne aí a gente come aí, ó. Fruta aí, beleza. Vamos pegar aquele candango ali logo ali. Vamos limpar logo todos os zumbis aqui, tá? Pra gente ficar suça na parada, beleza? E pega ele ali. Caraca, tem um montão de zumbi ali, galera. Tem um montão de zumbi ali, ó. Tem aqui, ó, galera, pra vocês aqui, ó. Ah, não, é o peru. Pensei que era a senha do bunker. Que eu já ia passar pra vocês, é vocês... que não tem a senha do bunker. Fica de boa. Beleza, tamo triturando, galera. Tamo triturando aqui. Florestão é muito fácil, tá, galera? Você não precisa ir na floresta nível 2, 3, tá, galera? Pra farmar madeira. Porque lá você gasta um pouquinho mais de arma. Tá certo você farmar mais coisa? Farma mais coisa. Mas você também gasta mais, tá, galera? Você também gasta mais, ó. Tem um aglomerado ali de zumbi ali, ó. Pega ali, ó. Show. Já chamamos todos, não tem jeito. Ali tava muito junto ali, mas veio três. Vamos lá. Pega aí, ó. Mete o pé, ele mete a porrada na gente mesmo. Beleza, show. Já era, trituramos todos. Nenhum deles dropou parada nenhuma pra gente, cara. Isso é impressionante. Vamos pegar logo esse lobo mau aqui, ó, show. Beleza, pega esse outro aqui, ó. Tá vendo aí, galera? É facinho, ó. Pega aí, ó, pega aí, ó. Vamos meter o pé aqui, ó. Pega esse otário aí, ó. Já era, arrancamos aí. Cara, o bagulho do martelo tá... Olha isso, cara. O martelo caiu em pé, cara. O martelo caiu em pé. Cadê? Porra. Olha isso, cara. O martelo em pé ali, cara. Impressionante isso. Vamos pegar logo aquele ali por trás ali. Depois a gente vai lá naquele otário lá que fez graça com a gente, beleza? Pega aí, ó. Vamos pegar as frutinhas ali. Por que que eu vou pegar as frutinhas? Eu não vou gastar cenoura não, tá, galera? Não vou gastar cenoura não. Beleza, show. Pega aí, ó, vamos lá, vamos comer essa carne aqui, beleza. Beleza, 94 tá bom, galera. 94 tá bom. Vamos pegar logo aquele candango ali, ó. Já sapeca ele. Show, já arrancamos o cucuruco. Bonito, beleza, ó. Tem um ali por, tem um ali de costa ali, né? Eu acho que tá naquele bolo lá, né? Que a gente não tinha pego, beleza? Vamos lá, vamos lá. Vamos pegar tudo que tem direito aqui, ó. Pega aí, ó. Pega aí do otário. O que que ele tem pra gente aí, galera? O que que ele tem pra gente aí? Nada de interessante que... Tem a machadinha. Tem aquela pedra aí. Aquela pedra ali é top, tá, galera? Então a gente vai fazer aqui, ó. Vamos lá no caixote lá que a gente deixou lá. Se eu não me engano, tá pra cá. Tá ele ali, ó. Ele ali. Vamos deixar as paradas no caixote ali, ó. Deixa o frangão ali. Isso aí, ó, ó. Pano. Essas paradas aqui a gente vai levar, beleza? É, vamos levar essas paradas aqui que a gente vai precisar, tá? Opa! Safado, tirou 3 de vida nossa. Tirou 3 de vida nossa. Depois eu vou lá naquele candango lá, tá, galera? Quero matar os zumbi que tem aqui, ó. Tem um zumbi pra cá, ó. Ah, vamos ter que vir pra cá, ó, galera. Vamos ter que vir pra cá aqui, ó. E depois eu vou farmar tudo que tem direito aqui, hein? Vamos ver qual dos dois a gente pega aqui, tá, galera?
Vamos ver qual deles. Qualquer um a gente pegar aqui, a gente já estraçalha, tá? Show. Beleza, beleza. Acho que aquele ali era o rápido. Isso mesmo. Acho que era o rápido. Vamos lá, vamos ver se tem... Acho que eu peguei as paradas desse caixote aqui. Só veio dois caixotes aqui, hein, galera. Só veio dois caixotes. Ah, não. Tem outro zumbi ali, hein. Pensei que tinha detonado todo mundo, mas... ficou um candango aqui, hein. Já era. Pega aí que a gente precisa fazer a nossa... nossa machadinha aqui, tá, galera? Esse vídeo aqui é mais pra gente... aproveitar, né? Que já... aproveitar que nós já viemos aqui pra poder fazer o negócio do mini trailer. Eu já aproveitei, né, galera? E fiz a parada do... da nossa farmada aí, né, galera? Da nossa farmada, entendeu? Vai ter vídeo montando torreta mais tarde, um ponto estratégico, galera. Eu vou finalizar. Eu espero que vocês cheguem junto lá, tá, galera? Eu espero muito que vocês cheguem junto lá com o tubarão, valeu? Tá vendo um zumbi ali? Vou matar aquele zumbi ali e depois eu vou encerrar o vídeo, tá, galera? Vamos lá, vamos matar esse zumbi aqui, ó. Show de bola, tamo junto, abração. Fui!